E aí, fala rapaziada do meu canal Cemitérios Raiz, tudo bem com vocês? Eu tô bem, e aí vocês? Trazendo mais um videozinho aqui com a CBT em general, né? Como vocês podem ver, troquei ela de gaiola, né? Coloquei ela na maiorzinha, que eu gosto de padrão de gaiola assim, redonda, grande, entendeu? O CBT tem espaço pra voar tanto também, né? Outros estilos também eu gosto, mas que seja grande, né? E tenha detalhes, meus conformes. Aqui tá top pra ela, né? Melhor do que tava, como vocês viram, tava na gaiola pequena, como veio da casa do cara. Aí eu acabei conseguindo arrumar essa gaiola aqui pra ela, né? E tá aqui. Tô nos primeiros cantinhos dela na primeira vez na gaiola nova, né? É isso, rapaz. Com o teu cabelinho aqui, só faço vídeo mais de chapéu. É isso aí, dando uma voltinha com ela aqui, ó. Um bom trato sempre lá, pepino, maxixe. Um nectinho aqui, um néctar. Pra adoçar a vida dela com mel. Água limpa. É tudo de bom com esse bicho tá começando a entrar no paradão aí de foguear pra você conseguir, né? Piratâmbia. Ou cibitinha do meu sonho. É isso, rapaziada. Uma alimentação boa é tudo pro cibito, né? Ela não tá muito, como é que eu posso dizer, com disposição pra sair andando e cantando, né? Então eu tenho que dar umas paradinhas às vezes, hein? Porque ela não tá com essa disposição ainda, galera. Ela tá caindo algumas peninhas pequenas. Não sei se vai fazer uma muda de bico, né? Vai fazer bico. Ou talvez possa ter uns retoques também, né, galera? E a minha outra cibita, ela entrou em muda, aquela que eu tava fazendo vídeo com ela. Ia começar ela do zero, beleza, rapaziada? Por isso que eu não vou trazer mais vídeo com ela, pra vocês esses dias. Ela entrou em muda, tá caindo pena grande, tá caindo pena pequena também junto. Então é isso, rapaziada. Por isso que eu não vou poder trazer vídeo, ela não vai aparecer aqui no canal. Então fique ligado aí. E não esquecendo, rapaziada, pra vocês aí que não tá participando do nosso sorteio aí do um kit de placa resinada top aí do nosso parceiro Jarrão Placas. Vão lá no meu Instagram, vai estar aí no último link da descrição aí. Vocês clicam lá no meu Instagram, acessa, começa a me seguir e comenta muito na foto lá do sorteio que tem lá que eu botei, que tem o tema azul atrás e vem explicando lá como vai ser participar do sorteio. Só você descer um pouquinho para baixo, né? Dos vídeos que eu postei, que ele tá mais para baixo um pouquinho e você comenta muito. Quanto mais você comentar, mais chance você tem de ganhar. Então não perca essa chance de ganhar essa placa aí. Top, resinada aí do nosso parceiro Jarrão Placa, de gracinha, galera, frete grátis, tudo. Você só vai se receber na mão. Só comentou, já tá participando. E pra tá também participando, rapaziada, segue o parceiro Jarrão Placas aí. Beleza, rapaziada? Pra entrar nos conformes aí também. E pra você ver que o cara é top nas placas, o cara manda bem. Então, vai lá seguir também o cara lá, o Jarrão Placas. Tamo junto, rapaziada. É por aqui, rapaziada. Eu gosto de andar logo cedo. Ó. Quase me mata aqui com ela aqui, ó. Eu gosto de andar por aqui às vezes, entendeu? Dominguinhozinho, galera, vai ter um esquenta top amanhã, viu, galera? Domingo, um esquenta daquele jeito pra vocês aí que gostam de ver, né? A baderna vai ser boa, vai um bocado de amigo. Vim ter amigo de fora, galera. É isso, rapaziada. Espero que vocês compareçam no meu vídeo de amanhã, né? Do esquenta que vai ter. É isso aí, vou tá finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? Vai, rapaziada. Ó, já dos primeiros cantinhos andando. Aqui, tipo um manganzal, galera. É tipo um mangue, galera. Quem tiver que chove aqui alaga, entendeu? Aí tem um bocado de mato, ó. Olha. Top demais, rapaziada. Top de linha. Beat general aí, ó. E a capa, né? Eu não sei qual é a capa que eu vou escolher agora. Já fui duas já. Mas é isso, rapaz. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Falou, tamo junto, é nóis. Peça a dica aí nos comentários aí. Deixa seus comentários pra tá me ajudando também a tá trazendo vídeo pra vocês, beleza? Os comentários também ajudam bastante. Falou, fui. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Não esqueça de ativar o sininho, rapaziada. Falou. Fui. Dá uma voltinha com ela pro outro canto agora.